Fala, povo, beleza? Depois de amanhã vai rolar a Tour of Flanders, que para mim é uma das provas mais sensacionais do ano, assim como Paris-Roubaix e a Milan-San Remo. Infelizmente, teremos um grande desfalque. Bom, então antes de continuar, se inscreve no canal, deixe seus comentários, curte o vídeo, compartilha, enfim, manda pra galera aí para que a gente possa fortalecer o movimento. Bom, então vamos lá. O que que aconteceu? O que que vai acontecer? Depois de amanhã, dia 3, hoje é dia 1º de abril, teve uma galera que caiu na brincadeirinha lá do Instagram, que o Mamas publicou. Se você não viu ainda, vai lá ver. Mas enfim, tem uma reca de gente que gritou. Mas não teve divórcio. Depois de amanhã vai acontecer o Tour of Flanders, que é uma das clássicas monumento, uma das provas mais importantes do calendário, uma das provas mais desejadas pelos ciclistas no calendário. E o grande favorito para a prova, que é apontado não só pela mídia, mas como pelos adversários, o Wout van Aert, ciclista belga aí de longa data, adversário, um dos principais adversários do Mathieu Van Der Poel, não vai participar da prova. Ele não estava se sentindo bem, ele não participou do reconhecimento da prova que teve ontem, e enfim, não estava se sentindo bem, e aí ele fez dois testes de PCR e confirmaram que ele está com Covid. Então, isso faz com que ele não vá participar da prova agora, que vai ser depois de amanhã. Muito ruim isso, porque era uma das grandes disputas que estava se esperando do Mathieu Van Der Poel com o Wout Van Aert. Tem outros, o Tom Pidcock, por exemplo, é um dos favoritos também, é um dos caras ali e tal. O Pogacar, aparentemente, eu acho que ele vai correr também. Mas enfim, então era um dos grandes nomes. E o próprio Mathieu Van Der Poel fez algumas declarações dizendo que ele acreditava que ele precisaria ficar até mais forte para conseguir vencer o Mathieu Van Der Poel, o Wout Van Aert. Lembrando que o Van Der Poel ganhou a prova, que aconteceu quarta-feira, que foi a Dors Van Vlaanderen, que é a pré-Tour of Flanders. Ele venceu lá o ciclista da Jumbo-Visma, companheiro de equipe do Wout Van Aert. É aquele teu nome esquisito lá, não estou lembrando. Então, enfim, essa briga aí vai ficar para outro ano. Ou para Paris-Roubaix, se o Wout van Aert se recuperar. Lembrando que ano passado, na Tour of Flanders, o Mathieu Van Der Poel ficou em segundo lugar. Ele ficou atrás do Casper Asgreen. Em terceiro lugar ficou o Greg Van Avermaet, campeão olímpico aqui do Rio 2016, também um dos grandes nomes aí desse tipo de prova, principalmente. Outra turma aí que acabou desfalcando a prova por conta de Covid foi a equipe Israel Premier Tech. Eles se retiraram da prova porque, por questões médicas, eles tiveram dois casos de Covid na equipe, e aí teve umas outras doenças lá e tal, e eles resolveram não participar da prova. Então, uma equipe inteira resolveu não participar da prova por conta dessas questões. Vou falar um pouquinho também sobre outros atletas que não vão participar. O Cycling News fez uma seleção aqui de quais são os grandes nomes que vão desfalcar a prova, além desses que a gente já falou agora, no caso do Wout Van Aert. Peter Sagan, da TotalEnergies. Eu queria até perguntar pra vocês o que vocês, assim, né? Eu sou um grande fã do Peter Sagan. Acho que o cara ganhar três mundiais seguidos é um negócio. Foi o primeiro cara na história que conseguiu fazer isso, ganhar três mundiais seguidos. Agora você tem o Alaphilippe, que já ganhou dois, quem sabe, né, esse ano. Mas enfim, ele venceu a Tour of Flanders em 2016. Mas assim, ele está na TotalEnergies agora, que é uma equipe, que não é uma equipe Pro Tour, né, World Tour. Ela é uma equipe Pro Continental, então ela é uma equipe que depende de alguns convites para participar de algumas provas, porque ela não é uma equipe da primeira divisão, digamos assim. Então, o Saga não vai participar,
E a minha pergunta para vocês era: vocês acham que o Sagan, tipo, acabou a carreira dele ou não? Como é que vocês acham? Como é que vocês estão vendo o Sagan aí nessas últimas temporadas, né? Vê um tempo já que ele não consegue performar, ele é um tipo de ciclista que ele é muito confiante, esse tipo de gente, quando falta confiança, parece que o cara falta tudo, né? Então, enfim. Outro ciclista aqui que o Cycling News botou como um desfalque seria o Alexei Lutsenko, que da Astana, né, que é um cara também muito bom de clássicas, e ele não vai participar também. Tem mais uns outros ciclistas aqui, mas que eu acho que realmente os tops são esses aqui. Bom, então a prova vai ter 273 km, ano passado foram 254, então esse ano o percurso está um pouco mais longo. Ela larga da Antuérpia, que é a capital da Bélgica, né? E termina em Ondernar, ou Denarde. Na Bélgica eles falam Flamengo, né? Sei lá como é que é a pronúncia desse treco. E aí, como vocês podem ver no mapa aí, é uma subidaiada muito louca. Então tem realmente muitas e muitas e muitas subidas. Os trechos de paralelepípedo são esses aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Acho que são 15 trechos de paralelepípedo, se eu não me engano. E tem as subidas muito famosas, como a Oude Coremonte, a Paterberg, que são subidas fantásticas. E como vocês podem ver nesse ou como vocês podem ver nesse outro mapa aqui, ela é uma prova que ela dá várias voltas, assim, o mapa ele é meio confuso. Vocês podem ver que no final aqui ela dá algumas voltas. Tanto que, por exemplo, tem algumas subidas que elas se repetem. Se vocês olharem aqui de novo na altimetria, você vê que aqui, ó, o Oude Coremonte e a Paterberg, eles passam por na Oude Coremonte eles passam por ela 3 vezes. A primeira vez aqui no quilômetro 130, e aí depois eles vão passar de novo no quilômetro 200 e 17 mais ou menos, e depois no quilômetro 250 e alguma coisa. A Paterberg, eles passam por essa, se eu não me engano, 2 vezes. Aqui, logo depois da Oude Coremonte, aqui no 220, e depois no quase no 260. Então, dá essas voltinhas ali no final. Então, essas subidas são subidas extremamente curtas, mas muito inclinadas, chegam a dar 20% de inclinação. Bota aí no YouTube depois os ataques épicos do Cancelara e do Peter Sagan nessas provas. Realmente é um negócio muito legal de assistir. Então, vale a pena. Eu até falei no último vídeo que eu falei daqui do canal, que eu falei que eu assisto as provas no GCN, que o pessoal pergunta onde assistir e tal. Eu sei que tem alguns links que o pessoal posta de transmissão gratuita, aqueles negócios e tal. Eu pago o GCN Racing, que é R$ 120 por ano, e você pode acompanhar todas as provas. Eu sinceramente acho que vale a pena. Então, mas tem outras formas de assistir ao vivo. Então, se tiver interesse, acho que vale a pena. É uma prova que realmente é muito interessante de assistir. Então, vai acontecer dia 3, domingo. Fiquem ligados. Então, ver se o Mathieu Van Der Poel vai conquistar. Mas essa já que está desfalcado aí o Wout van Aert. Então é isso, beleza? Like no vídeo, inscreve no canal e a gente fala mais depois. Valeu, tchau!